E hoje nós vamos orar o Salmo 92, que diz assim: Deus é rei e se vestiu de majestade. Deus é rei e se vestiu de majestade. Revestiu-se de poder e de esplendor. Vós firmastes o universo inabalável. Vós firmastes vosso trono desde a origem. Desde sempre, ó Senhor, vós existis. Verdadeiros são os vossos testemunhos. Refúgio a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Amém. A graça e a paz de Jesus Cristo estejam em seu coração, meu irmão, minha irmã. Ao celebrar a festa de Cristo Rei, a Igreja entoou o Salmo 92. Por ele, o autor sagrado exalta o poder do Criador. Dos 5 versículos, apenas 3 formam o texto de hoje. O refrão é o início do primeiro versículo e proclama solenemente: Deus é rei e se vestiu de majestade. Segue então a primeira estrofe, que insiste nos traços da realeza de Deus. Ele se vestiu de majestade e se revestiu de poder e de esplendor. A segunda estrofe exalta a eternidade de Deus e a solidez de seu poder. Escute: firme está seu trono desde o princípio. Tu existes desde sempre. A terceira e a última estrofe exalta outros dois traços de Deus. Ele é verdadeiro e é santo. Confira: verdadeiros são os vossos testemunhos, refúgio a santidade em vossa casa, pelos séculos dos séculos, Senhor. Quero partilhar com você os versículos não proclamados. São os versículos 3 e 4. Observe como são belos na poesia para destacar a realeza do Senhor. Elevam os rios, Senhor, elevam os rios a sua voz, elevam os rios o seu fragor. Mais poderosos que o rumor de águas imensas, mais poderosos que as ondas do mar, poderoso é o Senhor nas alturas. Deus é rei e se vestiu de majestade. Essa imagem em que o Senhor está acima das águas potentes destaca-se o poder daquele que tudo criou e tudo tem sob seu domínio. Irmão e irmã, quando exaltamos o poder de Deus, corremos sério risco de atribuir ao Senhor modos de exercício do poder que são mais humanos que divinos. A prova disso está no modo como Jesus assumiu a sua realeza. Totalmente como servidor do reino e não como alguém que usufruía do poder em favor próprio ou para exaltar-se a si mesmo. Jesus deixou bem claro que seu reino era bem diferente. Assim ele respondeu a Pilatos: o meu reino não é deste mundo. Se meu reino fosse deste mundo, os meus guardas lutariam para que eu não fosse entregue aos judeus. Mas meu reino não é daqui. Jesus é rei que se inclina ou mesmo se ajoelha para lavar os pés de seus discípulos e desconcerta todo aquele que não compreendeu o serviço, a diaconia como identidade do reino de Deus. Estamos diante de um mistério que muito exige de cada um de nós cristãos. Abraçar a causa do reino de Jesus Cristo implica ser servidor da vida, da justiça, da fraternidade. Nenhum de nós conseguirá dar passos nessa direção
se não se dispuser a abrir mão de interesses pequenos e mesquinhos, associados a uma visão mundana da Igreja e do Reino de Deus. Glória ao Senhor Deus, nosso Rei. Juntos, entoemos o Salmo 92. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Revestiu-se de poder e de esplendor. Deus é rei e se vestiu de majestade. Deus é rei. Deus é rei. Deus é rei e se vestiu de majestade. Glória ao Senhor. Glória ao Senhor. Somos todos convocados a assumir a realeza que nos foi conferida no batismo, cingindo-nos também com uma toalha, como fez Jesus Cristo, para lavar os pés dos que aguardam nossa serena e discreta presença de servidores. Peço ao Senhor que lhe conceda perceber, no caminho de sua fé, a implicação entre reino de Deus e diaconia, serviço. Não falte a você o vigor do cristão que se oferece para a construção do reino e que se coloca como servidor de Jesus nos pequenos. A bênção de Deus desça sobre você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.